Os alunos que quiserem concorrer a uma bolsa do programa Universidade para Todos o ProUni têm até esta sexta-feira para fazer as inscrições. Ao todo, serão ofertadas mais de 174 mil vagas em 1.460 instituições. Para se candidatar, é preciso ter feito o exame nacional do ensino médio o Enem de 2017 e ter tirado um mínimo de 450 pontos e nota superior a zero na redação. Além disso, só podem participar alunos brasileiros que não possuem curso superior e que tenham um cursado o ensino médio completo na rede pública ou como bolsista integral na rede privada. As bolsas integrais são destinadas aos estudantes que comprovam renda de até um salário mínimo e meio. Já as bolsas parciais são destinadas aos jovens que comprovem renda de até três salários mínimos. Na hora da inscrição, o um candidato pode escolher, em ordem de preferência, até duas opções de instituição. Curso e turno entre as bolsas disponíveis, de acordo com seu perfil. Lembrando que, enquanto estiver fazendo a inscrição, o candidato pode alterar as opções, mas só será considerada válida a última inscrição confirmada. Quem tiver deficiência ou se autodeclarar indígena, preto ou pardo, pode optar por concorrer a bolsas destinadas a políticas de ações afirmativas. Se o candidato conseguir uma bolsa parcial de 50% e não der conta de pagar a outra metade do valor da mensalidade, ele pode utilizar o fundo de financiamento estudantil, Fies. Os resultados com a lista dos candidatos pré-selecionados estarão disponíveis no site proune.mec.gov.br a partir do dia 2 de julho para a primeira chamada e de 16 de julho para a segunda. Quem não for selecionado pode participar da lista de espera nos dias 30 e 31 de julho. Já as bolsas remanescentes são aquelas que não foram ocupadas no decorrer do processo regular do ProUni. É o que explica o diretor de políticas e programas de educação superior do MEC, Vicente Almeida Júnior. As vagas remanescentes são aquelas vagas que, porventura, não foram ocupadas durante o processo regular. O Ministério da Educação abre uma nova janela de oportunidades, uma vez que essas vagas não foram ocupadas, nós vamos abrir um edital próprio específico, contendo todas as regras para que o estudante possa se candidatar. Os candidatos podem baixar o aplicativo do ProUni, disponível no... Na Google Play e na App Store. A inscrição deve ser feita pela internet, mas pelo aplicativo o estudante pode acompanhar as divulgações das notas de corte dos cursos, pesquisar bolsas e acompanhar todo o calendário do processo seletivo. Reportagem Cíntia Moreira